Olha que encarte bonito com a silhueta de uma mulher, uma criadora, possivelmente, um coração que representa aí o amor e a cabeça de uma vaca, né? Uma fêmea, uma matriz Cenepol. Esse é um material promocional produzido especialmente para o núcleo feminino do Cenepol. Eu vou conversar aqui com a Thalita Garcia, que é uma das representantes desse grupo. Thalita, qual foi o objetivo da criação desse grupo inicialmente? Mas esse grupo surgiu, a gente na verdade tomou posse em setembro de 2018, então um núcleo que é formado por um colegiado com 9 mulheres e hoje funciona como um braço da BCB Cenepol, idealizado durante a gestão do Pedro, então já iniciamos os trabalhos que começaram a partir da posse em setembro de 2018. Quais os objetivos principais, centrais do núcleo? Hoje a gente trabalha em cima de uma troca de experiências, então trazer a mulher, né, para perto, a mulher para o campo, uma troca de informações entre essas mulheres e também a divulgação do Cenepol, né, fortalecimento da raça, participação em eventos e essa troca de experiências, participar de rodas de bate-papo, mais ou menos aí o que a gente está idealizando para o núcleo. Ótimo. Você é criadora, é uma criadora que está ali no dia a dia com a mão na massa, né? Como é que está hoje a representação da mulher nesse mercado da pecuária? Que a gente sabe que prioritariamente é mais masculino, né? Mais dominado. Como é que está a representação da mulher ali? Apesar de ser um mercado mais masculino, tem um crescimento muito grande da mulher, tanto na parte de gestão como na parte operacional. Então, existe um movimento hoje, se você começar a conversar em alguns eventos voltados para a mulher nesse mercado de agro, e a gente começa a perceber esse crescimento, a mulher se encorajando para participar, para tomar atitude, iniciativa. Então, é um mercado em bastante crescimento, já acreditamos que aí em consolidação, né? Ah, e com certeza deve ampliar bastante e a gente torce para isso, né? Com certeza. E o que é mais gostoso de ser a criadora, de estar ali na, perto do gado, perto do rebanho, no curral mesmo? O que é que você gosta mais? Olha, eu acho que uma característica que a gente fala muito que traz a mulher para perto do Cenepol é a docilidade, né? Então, muitas mulheres que tinham medo de gado, de pecuária, acabaram se aproximando por causa dessa característica. Eu gosto porque eu acho que a gente só entende o que a gente faz na gestão quando a gente está perto no operacional. E é uma coisa que traz prazer, né? A cria traz prazer, a vida no campo traz prazer. Então, acho que as pessoas se interessam por essas características. Você acha que a mulher tem sido uma boa porta-voz da importância, da relevância e das vantagens da raça Cenepol? Com certeza, com certeza. Nós temos muitas mulheres criadoras atuantes, que fazem vendas, que fazem gestão, que vão para o campo e que ajudam nessa divulgação da raça. Então eu acho que tanto o homem quanto a mulher tem aí para somar, né? Em conjunto, cada um com as suas características, e a gente consegue fazer um trabalho bem bacana. Tá joia, então. Bom, recado da Thalita Garcia. E é isso mesmo, mulher pode estar onde ela quiser. A Thalita escolheu estar no curral e no núcleo feminino do Cenepol. E a gente aqui do Fala Carlão vai ficar aguardando e sempre divulgando as novidades do núcleo feminino do Cenepol.